Nos Estados Unidos, se você quiser liderar a nação, primeiro você deve provar que você pode liderar sua família. Nosso segundo filho, Matheus, sua esposa, Lori, Nicholas e Chloe, eles são gêmeos. Quatro dos cinco filhos de Mitt Romney, suas esposas e cinco netos estão no palco. Sua esposa, Ann Romney, está presente em quase todas as apresentações. Esta é minha namorada e mulher de 42 anos, Ann Romney. Como muitos americanos, estes apoiadores de Romney dizem que a vida da família do candidato influencia o modo como eles vão votar. Acho fundamental saber quem você é, como você é, como um marido, um pai, e obviamente isso tem sido bom. Enganar a esposa ou qualquer outra coisa, ou estar envolvido em qualquer outro tipo de atividade fraudulenta, é apenas a pessoa como um todo iria me decepcionar. Eu não iria votar nela. A ênfase na vida pessoal de um candidato não é apenas para os republicanos. Em 2008, por exemplo, Michelle Obama desempenhou um papel muito importante na campanha eleitoral com o marido. Em 1992, Hillary Clinton foi fundamental na campanha de Bill Clinton. Isso ressalta a ideia de valores tradicionais da família e é uma forma muito rápida e barata de deixar isso claro. E enquanto a maioria dos eleitores não sabe o que é ser um político, a vida da família de um candidato é algo com que os eleitores podem se identificar.